E aí galera do canal, beleza? Tô aqui com mais uma gameplay de The Isle. E galera, nessa gameplay aqui eu vou estar mostrando pra vocês alguns dos dinossauros exclusivos do The Isle, tá bom? Exclusivos pra administradores ou exclusivos pra players, né? Dinossauros modificados que são mais aberrações mesmo do que dinossauros, tá? Tô aqui começando pelo Frost, tá galera? Que é um Carnotauro gigante. Ele é bem maior que o Carnotauro comum, como vocês podem ter noção, né? Só pelo ângulo de câmera, galera. Bom, ele comparado com o humano, galera, ele é muito grande, tá? Olha só, enquanto um humano chega na altura do joelho desse Carnotauro, o Carnotauro comum, ele é um pouco menor, né? O humano fica mais ou menos na coxa, tá, galera? O humano fica mais ou menos aqui, ó. Mais ou menos nessa altura aí, galera. O humano fica nessa parte da perna aí do Carnotauros comum, tá? Esse Carnotauro aqui, galera, felizmente a gente não pode usar pra jogar, né, como a gente usa o Abyss, que é aquele Spinum do Abismo, aquele Spinum Aqua, e aquele Tiranossauro de Larva também, a gente pode usar, tá, no mod Primordial Tirantes. Esse Carnotauro também é do mod Primordial Tirantes. Possa ser, galera, que a gente não pode usar ele no service, porque ele ainda tá, ele pode tá, como é que eu digo, ele ainda pode estar em fase de construção, tá, pode ser que pra, como é que eu digo, mais tarde, né, no futuro a gente possa se usar, principalmente no Natal, galera. Pode ser que esse dinossauro aqui esteja sendo desenvolvido exclusivamente pro Natal, já que ele tem um pouco de... O aspecto dele é um pouco de neve, né, galera? Olha só como é, ele apaga, acende e ele é meio gelado. Bom, então agora eu vou estar mostrando outro dinossauro exclusivo pra vocês. Galera, esse aqui se chama Austronova, tá? Também é do mod Primordial Tirantes. E galera, esse dinossauro aqui, ele é exclusivo pra admins, tá? Bom, aí vocês me perguntam, Elite, como é que você tá usando ele se ele é exclusivo pra administrador? Bom, galera, aqui a gente tá apenas explorando o mod dos animais, né? No test level, tá? No test level a gente pode usar o dinossauro que a gente quiser, desde que esse dinossauro esteja disponível no jogo. Aqui a gente não pode usar Hyperedoquins, tá? A gente não pode usar Hyperedoquins aqui. Bom, então galera, a única função desse dinossauro é somente quebrar a perna de jogadores que estejam tumultuando no server, jogadores que estejam quebrando regras, né, aprontando, matando players por esporte, etc. Então, chega o administrador com esse Austronova, quebra a perna dos players que estão perturbando, né, e deixa eles aí meio que inutilizáveis até eles retomarem a cabeça e jogarem como jogadores comuns, né? Como se deve ser jogado o server. Nossa, até embolei. Mas enfim, galera, a função desse Austro mesmo é quebrar a perna de jogadores que tumultuam mesmo e atrapalham a jogatina, ok? Vamos ao próximo dinossauro. Galera, esse aqui é o Thunder, né? Um Utahraptor gigante, muita gente conhece. Ele é o Utahraptor modificado, alguns chamam de Uta elétrico, já que o nome dele é Thunders, né, trovão. Então, Uta elétrico, galera. Bom, esse aqui você já conhece, já tem várias gameplays com ele aí no canal, né? Então, vamos ao próximo. Esse aqui, galera, é o Abissal Espino Gigante, o Abyss. Muita gente também conhece, já fiz várias gameplays com ele. Então, próximo. Esse aqui é o Brimstone, o T-Rex de larva, galera. Muita gente também conhece, porque tem várias gameplays com ele aí no canal, ok? Então, próximo! Galera, esse aqui é o Snowunk, é um anquilossauro de gelo, tá? O nome já diz, né? Snowunk, anquilossauro da neve. Bom, esse anquilossauro aqui, galera, ele dá sangramento, galera. Diferente do anquilossauro comum, né? O anquilossauro comum não dá sangramento. Já esse Anki aqui, ele dá sangramento por causa da sua cauda, que é, olha só, tem cristais de gelo na cauda, galera. Então, né? Acertando o oponente, você já sabe o que pode acontecer. Ele toma aquele sangramento monstro, galera, e esse Anki aqui, ele é um tanque de guerra, tá? Ele é muito, mas muito forte. Ele pertence ao mod Beowulf, tá? Do mapa Paradise, ok? Então, vamos em frente, vamos seguindo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui só o tamanho, ó. Olha o tamanho do bicho, galera. Nossa, velho, me disse um humano tem chance contra um bicho desse, velho. Na boa, olha só. Vamos lá. Esse humano tinha... Meu Deus do céu, imagina uma caudada dessa aqui no humano. Ô, gente, ficava só o pó, só a tripa. Mas enfim, vamos ao próximo. Galera, esse aqui é o Snow Sauro Faganax, tá, galera? Ele tem...
Esses cristalzinhos de gelo na cabeça, ele não tem muita diferença, galera. Pode ser que ele seja um pouco mais forte, tá? Ele tem alguns cristais de gelos, ó, em algumas partes do corpo, tá? Tipo na cauda, na cabeça, embaixo do sovaco, né? Então, eu acho que as diferenças desse Sauro são só essas, tá? Então, vamos ao próximo, galera. O próximo é outro Sauro Faganax. Ele tem coleira e é bem maior que esse aqui, ó. Vou até colocar ele perto do humano para vocês verem a diferença de tamanho que será. O humano bate mais ou menos no joelho, né? Olha ali, ó, no joelho. Esse aqui, galera, é o Sauro Faganax gigante, tá? Inclusive, galera, ele tem, ó, ele tem umas correntes, né? Na verdade, ele tem umas coleiras aqui, ó. Isso significa que ele estava preso, porém conseguiu fugir, né? E aí é o momento que a gente joga com ele, galera. Olha a comparação de tamanho, vocês viram, né? O dinossauro anterior, ó. Esse aqui é bem maior, tá? Olha só. Eita, esse bicho é gigante, galera. Também é exclusivo do mod Beowulf, tá? Do mapa Paradise. Então, vamos continuando. Esse aqui, galera, foi nomeado como Edmontossauros, galera. Sim, ele é muito parecido com o Shantungossauro, galera. Porém, a diferença é que ele é menor, tá? Ele é bem menor que o Shant. Ele tem animações do Maiasauro, como vocês podem perceber, ó. Ele corre como um Maiasauro, tá, galera? Ele corre feito um Maiasauro, porém, ele faz curva quadrúpede, galera, ó. Como um Shantungossauro, tá? Bom, ele tem a mesma força que o Maiasauro, tá? E são essas aí as características desse dinossauro que é exclusivo do mod Beowulf. Sofreu algumas modificações e o nomearam de Edmontossauros, beleza? Então agora, vamos ao próximo. Galera, esse aqui se chama Behemoth e muita gente conhece, né? Ele parece ter quatro olhos, olha isso. Ele tem um olho vermelho e aquelas bolinhas ali parecem ser olhos azuis, mas eu acho que é só detalhe mesmo da skin. E você sabe, né, galera, esse bicho aqui ele é bem maior que o tiranossauro comum, bem maior mesmo. E ele também é apto de uma super velocidade. Olha ele correndo normal, olha ele trotando, galera, trotando é bem rápido, correndo, né, ele praticamente tem a estamina infinita, se não é que é infinita, porque até agora eu não tô vendo a estamina gastar. E outra coisa, galera, agora eu vou mostrar pra vocês ele no bot, galera. Isso aqui é uma super velocidade. Olha a velocidade do bicho, galera. O bicho é muito rápido. Parece eu correndo, ó pra isso. Eita. Sabe aquele momento que vem dois caras de moto na sua direção? Pois é. É basicamente isso aqui, galera. Olha a velocidade do Behemoth, galera. Ele é muito rápido. Ah, tá. E eu não falei o nome, né? O nome do mod é Behemoth, tá? Tá disponível aí na Steam. Quem quiser baixar é muito fácil. Bom, mas não tem nenhum servidor que use esse mod. Então, infelizmente, você só vai poder jogar com esse dinossauro aqui no host solo, beleza? Vamos ao próximo. E esse aqui, galera, é o Dilontrossos. Ele é bem mais rápido que o Behemoth, porém, eu acho que ele não é mais forte, né? Infelizmente, não há nenhum servidor que a gente possa usá-los e testar a força, né? Então, vamos ter que ficar somente na teoria. E, galera, como vocês podem ver, ele é bem gigante e bem rápido também. Olha só, ele correndo normalmente, galera. O bot desse bicho aqui, galera, eu vou cair do mapa com certeza, porque não dá pra controlar, galera. Ele, sinceramente, é muito rápido. Bom, tô dando uma corrida com ele aqui só pra vocês terem noção da velocidade. Ele é muito gigante, galera, muito gigante mesmo. Bom, olha o som de ameaça dele. Ele solta fogo, velho. Ele solta fogo, que isso, olha, fica pegando fogo ainda. Bom, agora eu vou colocar o bot, galera, e olhem que super velocidade. Meu Deus do céu, ai, ai, mamãe. Eita, nós vamos cair. olha onde já tá o mapa, nossa. Essa aqui, galera, é uma skin invisível dele, tá? Inclusive o Behemoth também tem, mas não sei por que mostra a skin invisível, né? Já que a gente não tá vendo. Ó, vamos dar aquela corrida, vamos lá, mais uma vez. Colocar o bot aqui, dar super velocidade, só dá pra ver a sombra do olho dele no chão, galera. Olha ali, ó. Talvez nem vai dar pra vocês verem, mas olha ali a sombra. Só tem a sombra do olho dele mesmo, mais nada. Bom, vamos lá, vamos correr. Eita, vamos fazer a curva. Tem que reduzir nas curvas, galera. Olha a velocidade disso, velho. Nossa, dá pra explorar qualquer mapa, galera. Oh, saí. Adeus. E, enfim, galera, esses aí foram os dinossauros exclusivos que eu queria mostrar pra vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, galera, deixe seu like, porque seu like é muito importante. Se inscreva se não for inscrito. Temos várias séries aí no canal, beleza? Dê uma olhada aí na aba de vídeos e eu garanto que terá vários vídeos que você irá gostar. Então, valeu, até as próximas gameplays, fui!